senhoras e senhores, então bem-vindos à nossa RA aqui da Câmara de Indústria, Comércio e Serviços de Caxias do Sul. Saudamos a presença do senhor vice-presidente da República, Antônio Hamilton Mourão, nosso palestrante de hoje, e do presidente da SIC Caxias, Celestino Oscar Louro. Antes da palestra, queríamos compartilhar com vocês a história dos 121 anos da SIC. Nós comemoramos, no dia 8 de julho, 121 anos de fundação. Uma história que enaltece grandes projetos e ações realizadas pela entidade. Crescemos juntos com Caxias. Percorremos as mais diversas conjunturas econômicas pelas quais o nosso país passou. E com a união dos empresários, ganhamos força e representatividade. Assim, nos tornamos a casa do empresário, seja ele grande ou pequeno. E a nossa missão segue firme de liderar e representar a classe empresarial. Para comemorar esta data tão importante, convidamos para que assistam ao nosso vídeo de aniversário. Comemorar conosco esta data tão importante, então, estamos oferecendo para vocês um brigadeiro. E para a saudação especial, convidamos ao palco o presidente da SIC de Caxias, Celestino Louro. Nosso palestrante, o excelentíssimo vice-presidente da República, general Hamilton Mourão, nosso prefeito de Caxias do Sul, Adiló de Domênico, prefeitos da região que nos prestigiam, vereador Elisandro Fiuza, demais autoridades legislativas, municipais, estaduais, federais, imprensa, senhoras e senhores. Sejam todos muito bem-vindos. Excelentíssimo vice-presidente, queremos de público agradecer sua disponibilidade, sua presença em nossa casa, que nós consideramos ser a casa do empresário caxiense. O tema de sua palestra sobre os desafios do Brasil está cercado de grandes expectativas, e, por isto, este público tão seleto está aqui presente. Esta será a segunda vez que o senhor ocupará esta tribuna. E, apenas para relembrar a todos, a primeira foi no dia 6 de agosto de 2018, um dia após o seu nome ser confirmado como candidato a vice-presidente, cargo ao qual o senhor foi eleito. Já se passam aqui 16 anos da última vez em que recebemos um vice-presidente da República em nossa entidade. Por isso, também, a nossa alegria em tê-lo aqui conosco.
Para nós é uma honra vê-lo retornar a Caxias e, em especial, a esta casa. Nas suas andanças, país afora, pode levar aos quatro cantos que o senhor esteve em uma terra que valoriza o trabalho e acredita nesta força motriz do desenvolvimento. Somos uma terra de pleno emprego, num universo de aproximadamente 70 mil empresas e muitas delas com atuação global. Aqui, ao contrário de muitos cenários Brasil afora, as nossas empresas enfrentam dificuldades de crescer, mas por falta de mão de obra, que vai da atividade mais simples e mais singela até a mais especializada. Pasmem, vice-presidente, nós temos aqui mais de 5 mil vagas de emprego abertas num universo de aproximadamente 160 mil postos de trabalho formais. Também permita-me dizer que aqui em Caxias do Sul, pela vocação empreendedora da nossa gente, sentimos na pele o profundo abismo entre o mundo público, que é burocratizado, é lento na tomada de decisões, e o mundo privado, que defende princípios de Estado, de nação e não de governos. Princípios estes que certamente vão construir um país melhor, mais democrático e mais justo. A iniciativa privada, vice-presidente, se ressente da falta de ações de governos, dos governos, nas soluções de problemas que impactam o dia a dia das nossas empresas, como gargalos de logística e infraestrutura. Nós, caxienses e habitantes da Serra Gaúcha, infelizmente, vivemos numa região sitiada. A nossa cidade e a nossa região, muito pujantes, mas convivemos ainda com rodovias não duplicadas, um aeroporto precário, distantes do único porto marítimo do Estado e com nenhuma ligação ferroviária. O senhor mesmo, na sua chegada, hoje pôde testemunhar. Nós estávamos apreensivos para saber se o senhor poderia pousar em Caxias ou teria que se deslocar a Porto Alegre. Enfim, desenvolvemos esta região com base na coragem e, quiçá, na teimosia, porque se dependêssemos unicamente da infraestrutura adequada, certamente não seríamos a segunda maior cidade do Rio Grande do Sul. Precisamos de soluções desses gargalos. Precisamos de apoio e atenção para continuar produzindo, inovando, gerando riquezas e ainda mais empregos. A carta que vamos entregar ao senhor logo mais é justamente a materialização de algumas das necessidades do nosso ecossistema produtivo e da nossa comunidade, avalizadas por todos os sindicatos empresariais, os quais representam empresas que geram mais de 250 mil empregos diretos e uma produção de mais de 100 bilhões por ano, para prosseguir com a nossa vocação empreendedora. Gostaríamos que esta carta de reivindicações, por meio de suas mãos, possa chegar aos responsáveis pelas soluções. Muito obrigado e uma boa RA a todos. E agora convidamos ao palco para sua palestra o senhor vice-presidente da República. Senhor Adiló de Domênico, prefeito de Caxias do Sul, senhor Celestino Louro, presidente da Câmara de Comércio, Indústria e Serviço de Caxias do Sul, a quem agradeço o convite para este almoço, senhor César Ulian, prefeito de Flores da Cunha, senhor Valdemar De Carli, prefeito de Veranópolis, senhoras e senhores empresários e presidentes de associações empresariais, vereador Elisandro Fiuza, em nome de quem cumprimento as demais autoridades municipais,
senhoras e senhores, bom dia! Bom dia! Bom. O Celestino pegou, cortou a minha introdução, porque ele lembrou que 4 anos atrás eu estive aqui e foi o meu primeiro evento, né, como candidato. E até então, meus eventos, minhas palestras que eu fazia, era palestrante, né? E palestrante pode falar de tudo, candidato já não pode falar de tudo. Então, naquele dia, eu saí daqui apanhando mais do que boi ladrão, né? E entendi que eu tinha que medir as palavras em alguns momentos. Mas, hoje, 4 anos passados, né, eu venho aqui trazer a atenção das senhoras e senhores a nossa visão sobre os principais temas do momento, com seus reflexos para o nosso Brasil, nosso Rio Grande do Sul, em particular para a nossa região aqui da Serra Gaúcha, né, e qual é a nossa visão de futuro, aonde temos que continuar a pelejar para lograrmos fazer o nosso país avançar. A gente sempre pensa que o momento de crise que estamos vivendo, ele é único. Na realidade, não, né? A história da humanidade é uma sucessão de crises. Não é? Ora doenças, ora guerra, ora os dois juntos, ora crise econômica, fruto da doença, da guerra ou de outros fatores. Só para lembrar rapidamente aí os últimos 50 anos, nós tivemos nos anos 70 do século passado os 2 choques do petróleo, nos anos 80 a crise da dívida externa, nos anos 90 a crise dos tigres asiáticos, na primeira década deste século, além dos atentados terroristas nos Estados Unidos e o início da chamada Guerra ao Terror, a crise financeira de 2008-2009, que derrubou mercados, bancos, né, e cujos efeitos ainda estavam sendo sentidos quando chega, no início de 2020, a pandemia da Covid-19. A pandemia ela gera 3 crises. Ela gera uma crise biológica, obviamente, da doença, ela gera uma crise econômica e ela gera uma crise informacional. Porque, com o nosso mundo altamente conectado em rede, né, todo tipo de informação a respeito da doença, informações positivas, negativas, conflitantes, passaram a circular e fazer parte do nosso dia a dia. Né? Coisas como isolamento, lockdown, quarentena, distanciamento social, que nós não tínhamos na nossa memória, porque a última pandemia, para valer, que havia sido enfrentada, foi a da gripe espanhola, no final da Primeira Guerra Mundial, ou seja, 100 anos atrás, nós não tínhamos essa memória, mas isso está na memória de quem estuda a história do mundo. A medicina dá uma resposta eficiente, a pesquisa e o desenvolvimento trazem as vacinas capazes de permitir que, no dia de hoje, estejamos todos reunidos nesse salão, né? Perdemos amigas e amigos ao longo desse processo, lamentavelmente, mas a imensa maioria da nossa população foi salva pelas mãos dos nossos profissionais de saúde que batalharam arduamente nesse sentido. E quando julgávamos que estávamos emergindo desse processo, né, o Putin resolve invadir a Ucrânia, numa disputa que já vinha desde o ano de 2014, né, julgando que, dentro da visão de Rússia Grande que ele tem, aquela região pertence efetivamente à sua área de influência. E, no momento em que aquele país dava passos decisivos no sentido de se juntar às democracias ocidentais, fazendo parte da União Europeia e, mais ainda, buscando ingressar na organização do Tratado do Atlântico Norte, aquilo levou a que o Putin deflagrasse essa guerra. Uma guerra inicialmente mal planejada e que hoje se transformou numa guerra de atrito. Uma guerra de atrito é aquela que você tem 2 forças paradas, não é, com um duelo de artilharia, com progressões muito pequenas e muita gente morrendo. Essa última batalha agora
travada aí ao longo dos últimos 80 dias lá no leste da Ucrânia, na região do Donbas, foi considerada pelos analistas similar às batalhas da Primeira Guerra Mundial, que foram extremamente sangrentas. Esse conjunto de pandemia e a invasão da Ucrânia traz uma crise econômica para o mundo. E essa crise ela se divide, em primeiro lugar, na ruptura das cadeias de suprimento globais. A partir do momento que a China, o grande motor da economia mundial, se fecha em copas, numa política de, vamos dizer assim, de tolerância zero com o Covid, e com isso, fechando suas principais localidades, fechando seus portos, deixa de produzir, e a produção que vem de lá, principalmente ligada aí à questão da indústria eletrônica, à questão de chips, que hoje nós temos chip presente em tudo, deixa de chegar ao resto do mundo e, com isso, a economia para. Todos os governos buscaram apoiar a sua população no momento em que há essa parada na economia, as pessoas deixam de trabalhar, as empresas entram em dificuldade, então os governos fazem uma expansão fiscal ao longo do ano de 2020, que prosseguiu em 2021. A expansão de 2020 já foi quantificada em torno aí de 17 trilhões de dólares, foi essa expansão. Foi o PIB dos Estados Unidos que tudo que é governo injetou. Nós, aqui no Brasil, injetamos em torno de 600 bilhões de reais na economia no ano de 2020. Então, muitas vezes, quando se critica, se fez até uma CPI da Covid, que buscou focar aí em corrupção que não houve, compra de vacina que deveria ter havido e houve, mas ninguém tocou nas ações que o governo realizou no sentido de buscar mitigar os efeitos da pandemia. Ações que se distribuíram tanto na parte de saúde, com a compra de insumos, com a distribuição ou redistribuição de pessoal especializado de saúde pelo Brasil como um todo, pelo apoio dado às pessoas que estavam em situação de terem perdido seu emprego ou que viviam na informalidade, que foi aquele dinheiro colocado diretamente na mão das pessoas por meio do chamado Corona Voucher, e o apoio que foi dado às empresas, seja com pagamento de salário dos empregados formais, seja com linhas de crédito para que a empresa continuasse a trabalhar. Então, esses 600 bilhões de reais foram gastos dessa forma, além de o apoio dado a estados e municípios que estavam perdendo receita fruto da parada da economia, e 10% desse valor, em torno de 60 bilhões de reais, foram colocados na mão dos estados e municípios. Então, esses efeitos da pandemia atingiram o mundo como um todo, repetindo aqui o colapso dessas redes, dessas cadeias mundiais de suprimento, essas cadeias de valor, e, ao mesmo tempo, também, o que acontece? Como todo mundo colocou dinheiro na mão das pessoas, só os Estados Unidos, vamos lembrar que o pacote que o Biden lançou ano passado foi 3 mil dólares por pessoa, por mês. Isso é um pacote fantástico. É só fazer as contas para o nosso caso aqui, é muito dinheiro injetado na mão das pessoas. Só que a economia ela não estava andando. Então, a pessoa tem dinheiro e não tem produto para comprar. Isso gera o quê? Gera inflação. Porque se eu tenho meu produto para vender e eu tenho 10 caras que querem comprar o meu produto, eu vou aumentar o preço e aquele que tiver mais dinheiro é o que vai comprar. É a famosa lei da oferta e da procura, que foi, vamos dizer assim, estraçalhada pela forma como a pandemia agiu. E aí, quando entra o conflito russo-ucraniano, ele atinge duas questões extremamente sensíveis. A primeira delas é a questão energética, porque a Rússia é um grande produtor de petróleo e é o principal supridor de energia para a Europa Ocidental por meio do gás. Quando se aplicam sanções à Rússia, deixa-se de comprar o gás russo, a Europa Ocidental entra numa situação difícil e a tendência dela é ir para uma recessão. Isso com enormes consequências para todo o restante do mundo. Hoje, pela primeira vez em 20 anos, o dólar e o euro estão
cabeça com cabeça. Estão em paridade. Então, 20 anos para isso acontecer. Os países europeus estão buscando uma solução. Veja o caso da Alemanha, que tinha toda a sua energia à base do gás, tinha desativado suas termoelétricas a carvão e agora está ressuscitando as termoelétricas a carvão. Então, a Alemanha, o país que se considera, né, vamos dizer assim, o carro-chefe da cobrança ambiental, ela vai produzir energia como? Com o meio mais emissor que existe, que é uma termoelétrica a carvão. Então, todos esses países, conjunto de países, estão vivendo uma situação difícil. O preço do combustível subiu em todos os lugares. Eu tive já a oportunidade de estar duas vezes na Europa ao longo desse período, a última vez agora, cerca de um mês atrás, lá na Espanha, vendo a reclamação do preço do combustível, a reclamação do preço do combustível nos Estados Unidos. Então, esses problemas hoje são comuns para todos e, óbvio, tiveram uma influência muito grande aqui no nosso país. Então, essa situação leva a que nós, aqui no Brasil, tenhamos que tomar as medidas necessárias para reagir a isso que está acontecendo. Mas eu gostaria aqui, antes de entrar na situação específica do Brasil, não é, ainda tocar mais um pouquinho num assunto que é internacional e é um assunto que abrange todos os países do mundo, que é a questão da mudança climática. Então, esse assunto vem sendo discutido já há algum tempo, não é? Os acordos começam já no final dos anos 80, início dos anos 90, vamos lembrar que em 1992 foi feita a conferência Rio 92, que foi o grande pontapé para acordos internacionais no sentido de mitigação, não é, do aquecimento global, até que se chega em 2015 ao chamado Acordo de Paris, onde cada país assume obrigações nacionalmente determinadas, ou seja, sua contribuição, no sentido de impedir que a temperatura na Terra avance acima de 1,5 graus centígrados em relação àquela temperatura da era pré-industrial. Bom, tivemos ano passado a COP26, né, lá em Glasgow, e ali o nosso país, o Brasil, se comprometeu, né, com a nossa mitigação até 2030 em torno de 50% das nossas emissões. A maioria das emissões do Brasil estão ligadas ao uso da terra, notadamente o desmatamento. Daí a grande discussão em torno do que ocorre na Amazônia. E uma vez que a gente consiga, de acordo com esse nosso planejamento, chegar a 2028, tendo zerado o desmatamento ilegal, nós teremos cumprido a nossa parte dentro desse acordo nesse momento. Lembrem que todos os líderes mundiais pegaram e disseram: ó, em 2050 eu serei emissão zero, a China é 2060. Bom, é um objetivo de longo prazo. Ninguém vai estar vivo, a não ser que a gente descubra uma fonte da eterna juventude, em 2050, para saber se essa turma realmente vai cumprir o que prometeu. Então, eles têm que traçar objetivos intermediários. Os nossos objetivos intermediários estão muito claros. E, mais uma vez, eu deixo claro para as senhoras e senhores que o Brasil é responsável apenas por 2,5% das emissões globais. Então, nós temos condições de cumprir perfeitamente, não é, o nosso objetivo nacionalmente determinado. Então, é importante que as senhoras e senhores tenham essa visão, essa consciência. Nós somos um país cuja matriz energética é 83% renovável. Não é? A média mundial é 35%, 36%. Então, nós não somos o vilão na questão do aquecimento global. E isso vem sendo explorado, muitas vezes, pelas pressões de barreiras não tarifárias que são colocadas pelos países europeus e que agora se vêem nessa situação desvantajosa face à crise energética e face decisões que estão sendo tomadas que vão levar a problemas sérios lá dentro, visto o que está acontecendo na Holanda. Pressões e determinações draconianas em cima dos produtores rurais holandeses praticamente vão inviabilizar a produção naquele país. E, consequentemente,
como que essa turma vai viver. E como se, não é, o mundo vivesse hoje uma situação onde há abundância de alimento. E aí nós vamos para o segundo problema trazido pela guerra russo-ucraniana, que é a questão do trigo, a questão dos cereais, das commodities, que são produzidas pelos dois países. Esse alimento não está chegando no mundo. Nós podemos dizer tranquilamente que a Ucrânia vai perder umas 3 safras, não é? A que ela tinha plantado, a que ela deveria plantar, e é a seguinte. E isso, ela é responsável por mais de 20% do abastecimento desse cereal no mundo. E para onde vai esse alimento? Ele vai para o norte da África, ele vai para o Oriente Médio e ele vai para o sul da Ásia. Regiões onde o alimento básico daquelas pessoas é os derivados do trigo, notadamente o pão. Eu tive a oportunidade, ano passado, de ir ao Egito. O Egito considera a segurança alimentar um problema seríssimo. Porque, vejam, aquele país só tem o Vale do Rio Nilo, 7 quilômetros para cada lado do rio, onde tem área que ele pode plantar, o resto é deserto. Então, a segurança militar, a segurança alimentar é tão séria que ela é responsabilidade das forças armadas daquele país. Então, o espectro da fome paira sobre esses países, exatamente ali, norte da África, Oriente Médio, onde, para onde é que essa turma vai fugir para comer? Vai fugir para a Europa. Então, novos problemas de migração ilegal poderão surgir dessa situação que nós estamos vivendo. Então, não se pode desperdiçar produção de alimento hoje em lugar nenhum. E o nosso país, o Brasil, é um grande provedor de alimentos hoje, alimentamos mais de 1 bilhão de pessoas no mundo e temos condições de alimentar cada vez mais sem precisar derrubar uma árvore sequer, porque temos tecnologia, temos terra ainda a ser utilizada, que não precisa avançar sobre a nossa Amazônia. Precisamos é aprofundar as questões de infraestrutura, que foi citada aqui pelo nosso presidente SIC, não é? Um dos problemas que nós vamos abordar mais tarde. E também existe outra questão ocorrendo no mundo de hoje e que vem para cima aqui do nosso país, do nosso Brasil, que é a chamada guerra cultural. E aí o que eu digo a respeito da guerra cultural? Partidos que são liberais e conservadores são compostos normalmente por executivos e gestores, gente especializada em resolver problemas e não por combatentes ideológicos. Eleições são decididas com base nas emoções e não na razão. Em uma campanha eleitoral, mostrar que você se importa com o eleitor é a questão central. Os eleitores, na sua maioria, não estão interessados nos detalhes das propostas, e sim na pessoa dos candidatos. E aí o que ocorre nos Estados Unidos da América? Entre o final da Guerra Civil Americana, 1865, e o início dos anos 70, a política não envolvia quase nenhum elemento de conflito social, ao contrário da Europa, onde a história política sempre foi uma sucessão de confrontos entre socialistas e conservadores e que, frequentemente, terminava em revolução e guerra civil. Os valores comuns e a interpretação similar do contrato social americano tornavam as escolhas oferecidas pelos dois partidos, republicano e democrata, muito semelhantes. Isso muda a partir da segunda metade dos anos 60. Com a entrada de uma esquerda ideológica na cena política partidária americana, vinda daquele movimento da contracultura e formada por ativistas radicais e agitadores urbanos. Essa esquerda ideológica, ela enxerga os direitos, e direito é um conceito básico da democracia, como uma prerrogativa social. Eles chamam em inglês de entitlements, e que devem e podem ser criados por governos. Essa não é a visão daqueles que foram os fundadores, né, daquela grande nação. Se se lê a Declaração da Independência e a Constituição dos Estados Unidos, nós enxergamos que os direitos, e essa é a mesma visão que eu tenho, são legados do Criador Divino e não de governo. Não é o governo que me dá direito. Os direitos à vida, à liberdade, à busca da felicidade, não é o Estado que tem que me dar isso. Eles são direitos meus, inalienáveis. 200 anos após a Revolução Americana, essas ideias socialistas ameaçam as ideias originais dos fundadores daquela república. E isso espirra para o resto do mundo e forma essa guerra cultural.
políticos e militantes de esquerda enxergam a Constituição como um elemento mutável e maleável, um instrumento para as chamadas políticas progressistas. E a tática é a manufatura de novos direitos, usando para isso não só o Parlamento, mas agora principalmente o Judiciário. E aí surge o chamado ativismo judicial, no qual os juízes interpretam a lei de forma completamente diferente do seu significado original, por motivos políticos. E isso causa essa insegurança jurídica que nós estamos vendo aqui no nosso país. O nosso Brasil, então, fruto desse ambiente que nós estamos vivendo, não é? Temos três situações que temos que buscar as soluções. A situação política, a situação econômica e a situação psicossocial, muito ligada à questão da guerra cultural, que também, obviamente, influi na política. Vivemos essa forte polarização da política. Né? A realidade é que, hoje, a independência e a harmonia entre os poderes está comprometido. E está comprometido em duas vertentes. Uma vertente eu citei aqui, que é o ativismo judicial. Né? O magistrado, ele não pode estar se pronunciando politicamente. Ele se pronuncia por meio dos autos. Então, tivemos essa discussão feita no passado, uma discussão muito mal conduzida, sobre voto impresso. Não era voto impresso, era impressão do voto. Ou seja, se você vai lá na urna eletrônica, digita teu voto, sai um comprovante, que nem você vai no banco. Você não vai no banco, digita lá a tua operação e não sai o comprovante? Sai o comprovante, você bota na urnazinha do lado, tem dúvida quanto ao papelzinho. Não é problema nenhum isso aí. No entanto, vimos magistrados que não têm a responsabilidade de discutir esse assunto, buscando interferir junto ao Congresso Nacional em decisão que é única e exclusiva do Congresso Nacional. Compete ao tribunal, às cortes eleitorais, única e exclusivamente fazer com que o processo eleitoral seja realizado dentro das regras estabelecidas pelo Parlamento. Acabou. Se o Parlamento definir que nós temos que votar plantando bananeira, o juiz vai ter que cobrar que a gente vote plantando bananeira. Em suma, é isso aí. E há um desequilíbrio também entre o relacionamento do Executivo e o Legislativo, principalmente em torno do orçamento. Ora, senhoras e senhores, como é que tem que funcionar a questão orçamentária? O Executivo prepara a peça orçamentária do ano seguinte com base nas suas disponibilidades, possibilidades, seu entendimento daquilo que é necessário e dentro do seu planejamento. E remete aquilo para o Congresso. Dentro do Congresso, esse assunto é discutido pelos representantes da nação, de estados e do povo que lá estão. Aprovado aquilo lá, eles definem realmente quais são as prioridades, isso volta para o Executivo, e o Executivo, como o próprio nome diz, faz o quê? Executa. Agora, o que está acontecendo hoje? A questão das emendas parlamentares. Até o governo da presidente Dilma, a emenda parlamentar ela não era impositiva. Óbvio que era uma troca. Se o parlamentar vota com o governo, a emenda dele é liberada. Era isso que acontecia. Não vamos tapar o sol com a peneira aqui. Mas, a partir daquele momento, a Dilma, em situação de desvantagem, a emenda individual se torna impositiva. No governo do presidente Temer, a emenda de bancada, pela mesma situação, o presidente Temer em situação difícil, a emenda de bancada se torna impositiva. E agora, no nosso governo, também em situação complicada, pandemia, aquela discussão toda, CPI, surge a emenda de relator. E que está sendo tentada, está uma discussão no Congresso hoje, para que ela se tornasse impositiva. Isso rompe a capacidade do Poder Executivo efetivamente ter um planejamento que se execute. Por quê? Hoje, no presente ano, o relator do orçamento tem 16 bilhões de reais na mão dele, que ele vai jogando de acordo com os interesses paroquiais que aparecem naquele momento. Isso não pode funcionar. Então, nós temos que corrigir isso aí. Tem que ser corrigido. O Executivo tem que voltar a controlar o orçamento. O surto inflacionário que nós estamos vivendo, que afeta a nossa economia, e a nossa economia já vem há algum tempo com duas colunas mestras que estão rachadas e que precisa de injeção de concreto. É a coluna do equilíbrio fiscal
e a coluna da produtividade. Equilíbrio fiscal. Governo é igual à casa da gente. Não pode gastar mais do que ganha. Se tiver que gastar mais do que ganha, tem que ser com propósitos bem definidos e não para, vamos dizer, gastos correntes. Eu posso me endividar? Posso. Eu posso me endividar para comprar um bem, falando aqui na nossa vida privada, que vai ser importante para mim, ou a minha casa que eu estou comprando, ou um veículo que eu estou comprando, porque eu vou usar esse veículo no meu trabalho. A mesma coisa é um governo. Ele pode se endividar, ok, eu preciso terminar aqui a rodovia do parque, eu preciso construir o aeroporto, eu preciso construir o porto de Arroio do Sal, eu preciso duplicar a BR-285. Estou citando fatos aqui nossos. Então, eu posso me endividar para fazer isso, devidamente acertado com quem? Com os representantes do povo. Mas não era o que vinha sendo feito. Nós nos endividamos para pagar salário, para fazer benesse, e, no final das contas, hoje, nós temos uma dívida na casa de 80% do PIB. Então, como é que nós temos que fazer o equilíbrio fiscal? A primeira coisa foi a reforma da Previdência. Então, estamos vivendo mais. Não é possível que a pessoa se aposente com 50 anos e passe depois 30 anos com o recurso sendo pago por aqueles que estão trabalhando. E lembrando que nós estamos invertendo a curva demográfica no nosso país. Pois, quando eu tocar no item educação, as senhoras e senhores terão noção melhor disso aí. Além disso, como trazer o equilíbrio fiscal? Privatização. Então, é um processo doloroso e difícil. Observem a questão da Petrobras, a venda das refinarias da Petrobras. Teve que ir ao STF para que houvesse um entendimento que as refinarias da Petrobras poderiam ser privatizadas, poderiam ser vendidas. Por quê? Porque o negócio da Petrobras não é refinar petróleo. O negócio da Petrobras é o quê? É extrair petróleo do fundo do mar. É produção de petróleo. E a refinaria é um outro negócio. Então, aquele monopólio que havia nos atrasou. Hoje nós produzimos petróleo, exportamos o petróleo bruto e importamos o produto agregado, gasolina e óleo diesel. Ou seja, a gente vende o mais barato e compra o mais caro, por estarmos atrasados na questão do refino do petróleo. E a outra coisa, a reforma do Estado. O Estado tem que custar menos para a população. Nós temos que pagar um Estado que seja eficaz e eficiente. Pouco a pouco, nós conseguimos reduzir. Nosso governo vai ser o primeiro governo nos últimos anos que vai terminar com o gasto público em relação ao PIB menor do que ele recebeu. Mas por que isso? Porque nós fizemos uma reforma administrativa, já que não conseguimos fazê-la avançar dentro do Congresso, informal. Como uma reforma administrativa informal? Olha, se X funcionários se aposentaram, nós só contratamos Y, sendo Y menor que X. Então, e outra coisa é a questão da digitalização, da desburocratização. Houve um avanço muito grande no governo do presidente Bolsonaro. Hoje tem em torno de 3.700 operações digitais. E as senhoras e senhores têm plena noção que ninguém precisa andar mais com documento na carteira. No celular, só pode ter lá a sua carteira de identidade, sua carteira de motorista, documento do carro, cartão de vacina, título de eleitor, ou seja, e a própria questão da prova de vida do INSS. Então, já temos muita coisa para avançar, mas avançamos bastante. E, óbvio, uma gestão mais profissional no setor público. E a coluna da produtividade? Foi citado um ponto aqui fundamental, infraestrutura. A nossa infraestrutura ficou parada no tempo. E, com alguns avanços, padrão, como diria o falecido Nelson Rodrigues, padrão arranco de cachorro atropelado. Ao longo dos últimos anos, a coisa avançou meio assim. Precisamos abrir caminho para investimentos em infraestrutura. Ah, o setor privado tem que vir? Sim, o setor privado está vindo. Mas tem horas que só o governo pode investir. E como investir neste momento que nós estamos vivendo? Ora, senhoras e senhores, minha visão. Nós temos hoje 370 bilhões por ano de renúncia fiscal. Ou seja, eu deixo de cobrar imposto de determinado setor e ele tem que me dar um retorno. Ou é um retorno social,
porque ele emprega muito, ou seja, ele gera bastante emprego, ou é um retorno em alta tecnologia, porque ele investe em alta tecnologia e aquilo vai me dar um ganho mais à frente. Então, se podemos analisar, podemos e devemos analisar essas renúncias. E eu tenho certeza que uns 50 a 60 bilhões por ano podem retornar para a mão do governo. E aí está o recurso para o investimento. Agora, não pode ser um investimento daquele vamos contentar todo mundo. Não. Um planejamento, né, de médio prazo, vamos colocar, planejamento de 10 anos é um planejamento de médio prazo, com todas as áreas onde nós precisamos colocar recurso público. E foram citadas aqui, e que a gente tem conhecimento aqui do nosso Estado. Rodovia, ferrovia, aeroporto, porto, silagem, irrigação, barramento. Então, tem uma série de investimentos que podem ser feitos, e basta que nós analisemos a forma como o recurso vem sendo gasto. A outra questão, para melhorar a produtividade, a reforma tributária. Nós fizemos agora umas correções tributárias, né, informais, vamos colocar assim. A redução do IPI, eu considero, eu conversei muito aí a esse respeito com o Paulo Guedes, né, um avanço muito grande, porque é um imposto, o IPI é o imposto que derrubou a nossa produção industrial. Né. Quando você tem um imposto que cai efetivamente, única e exclusivamente, sobre um determinado setor, você está prejudicando aquele setor. Então, a redução do IPI, isso em briga, não é, com os nossos vizinhos do Mercosul, para poder reduzir o imposto aqui dentro. Não é? Então, podemos avançar mais ainda. Então, precisamos de uma reforma tributária que reorganize o nosso sistema, não é, barateando esse sistema, e também combata a evasão barra sonegação. Números de hoje são, sistema custa 80 bilhões para governos e empresas, não é, e tem uma evasão barra sonegação de 400 bilhões. Se a gente somar com aqueles 340 da renúncia fiscal, são mais de 700 bilhões de reais que voam por aí. É, tem muito dinheiro nesse país, senhoras e senhores. Muito dinheiro. O que a gente precisa é tratar bem a coisa pública. Abertura comercial. Então, redução do imposto, reorganização do sistema, nós temos que ir para um choque, não é? Nós temos que nos oferecer ao mercado externo. E principalmente aonde? Nesse momento de realocação das cadeias de suprimento globais. Não é? O que, que as grandes empresas, os grandes players do mundo chegaram à conclusão? Não dá para ficar produzindo no leste da Ásia, porque o cara fecha tudo lá, eu não consigo trazer nada para cá, eu tenho que produzir mais perto. Se ele vai produzir mais perto, está aqui o Brasil. Temos capacidade industrial ociosa, ou seja, tem condições de injetar recursos na nossa indústria para ela produzir, temos energia, né, e, consequentemente, podemos, né, abocanhar esse naco de mercado. Nesse pacote também, né, então, essas duas colunas mestras são importantes e digo para as senhoras e senhores, nenhum governo que assuma no dia 1º de janeiro do ano que vem pode fugir disso aí. Quem disser que vai fugir disso aí está mentindo. Senão, o país vai continuar aprisionado na armadilha da renda média, que nós estamos encalacrados nisso aí desde o início dos anos 80 do século passado. Precisamos melhorar o uso da água, né, por meio de tecnologia e inovação, alguma flexibilização da nossa legislação, isso é um problema específico do nosso Rio Grande do Sul, de modo que a gente possa reter maior quantidade de água. Enfrentamos uma estiagem aí no final do ano passado e início desse ano, e sendo que a gente sabe que ao longo do período aqui do ano no nosso estado, chove, né, para dar e vender. E depois a gente chega um determinado momento e fica com dificuldade para essa água. Competição, desburocratização, educação. Isso foi tocado aqui. Olha, senhoras e senhores, qual é o grande problema aqui no Brasil na questão educacional? Nós investimos na ponta errada. O investimento maior tem que ser na entrada do sistema educacional, desde a pré-escola, ensino fundamental. Não adianta investir maciçamente na ponta de saída, no ensino universitário, não é? Se o aluno vai chegar naquele momento com, vamos dizer assim, devendo.
porque ele lê e não entende o que lê. Ele não sabe fazer as quatro operações. Ele tem dificuldade na questão cognitiva. Então, nós precisamos investir na ponta inicial do sistema. Mantendo o aluno na sala de aula, nós estamos vivendo um outro momento, e o momento demográfico. Em 2005, nas nossas escolas municipais e estaduais, rede pública, ingressaram 30 milhões de estudantes. Em 2020, foram 22 milhões de estudantes. 8 milhões sumiram? Não. Está nascendo menos criança. As famílias estão ficando menores. Consequentemente, qual é a mudança que nós temos que olhar aqui agora? Aquele recurso que era para pagar 30, agora ele vai pagar 22. Então, há condições de uma melhor alocação, de um melhor planejamento, nós avançarmos na questão da escola de tempo integral, que é a grande solução, para nós termos, alunos mais bem capacitados, definirmos o que é a escola acadêmica e a escola profissional. Eu sei que aqui nessa região se ressentem muito do preparo profissional. Então, tem que estar definido, aí entra o papel do SENAI, do SENAC, e em conjunção com o Ministério da Educação, com políticas realmente articuladas. Nós temos uma base nacional curricular comum que tem 5 anos, e não adianta, o Brasil é um país que tem 5 países diferentes dentro dele. Não adianta eu querer colocar que o aluno do Rio Grande do Sul estude a mesma coisa do aluno da Amazônia que o aluno do Nordeste. Nós temos que ter os currículos adaptados às características regionais. E essa questão do localismo, do municipalismo, isso vai se tornar cada vez mais importante para que a gente consiga fazer o nosso país avançar. Então, nessa questão educacional, realocar o planejamento, olhando a quantidade de alunos que está ingressando, avançar na escola de tempo integral, definir os dois caminhos, a escola puramente acadêmica e aquela escola que é profissionalizante, efetivamente, isso valendo. E, ao colocar a escola de tempo integral, eu vou poder capacitar melhor meus professores. O professor vai trabalhar 40 horas, pode se dar um salário muito melhor para ele, haver uma ascensão meritocrática, melhorarmos o nível dos nossos professores. Porque não é qualquer um que pode ser professor. Não é porque a pessoa, muitas vezes, é PhD, que ele consegue transmitir e passar conhecimento. Eu acho que todos nós aqui, senhoras e senhores, ao longo da nossa vida, lembramos aqueles professores que foram extraordinários e aqueles outros que não foram tão extraordinários assim. Eu sempre, até para quebrar um pouco o momento que a gente vive numa conversa como essa, eu lembro um professor que nós tínhamos de física na Academia Militar das Agulhas Negras, que a gente dizia que ele tinha chegado lá como professor de educação física. Perdeu a educação e ficou com a física. Então, são coisas que a gente lembra ao longo do resto da nossa vida. Bem, senhoras e senhores, são muitos temas, mas os principais pontos que eu busquei colocar aqui. Temos que melhorar o nosso sistema democrático, fazendo valer efetivamente a harmonia e o equilíbrio entre os poderes, cada um cuidando do seu quintal. Com isso, trabalhando melhor em prol das necessidades do país como um todo. Continuar a correção de rumo na nossa economia, porque se a gente não buscar o equilíbrio fiscal, se a gente não buscar as soluções para o investimento público, nós vamos continuar marcando passo. Destaco aqui, mais uma vez, aquilo que são os pilares da civilização ocidental, o pacto de gerações. Então, a nossa geração ela tem que passar o bastão para a geração seguinte em melhores condições. Isso se traduz muito em cima da questão da mudança climática, se traduz em cima da questão da reorganização político-econômica do país. É nosso dever trabalhar incessantemente por isso. Democracia, democracia entendida efetivamente como
o governo para a população e não para ele governo. Temos que fazer tudo no sentido de melhorar a vida para aquelas pessoas que nos elegeram. O capitalismo, o Estado de Direito. Corremos o risco de virarmos um Estado de juristas, pela situação que, e pela esse ativismo judicial. Então, o Estado de Direito ele tem que ser muito bem caracterizado como a lei valendo para todos. Não ficarmos discutindo aqui, não, o fulano tem bons advogados, ele só vai ser preso na última instância. O outro que não tem advogado nenhum, ele fica preso provisório ad eterno. Então, quem cometeu o crime tem que ir para a cadeia e não ter protelações e protelações. O camarada é preso, cumpre aí um sexto da pena e já está na rua. Se é um homicídio, é um pouquinho mais que ele cumpre. O tempo máximo de cadeia no Brasil é 30 anos. Então, a gente tem que olhar isso. Os maus elementos têm que estar encarcerados. E uma sociedade civil forte, senhoras e senhores. Cada vez que eu venho aqui na SIC de Caxias do Sul, é importante ser cobrado. É importante que nós, homens públicos, compreendamos que nós temos responsabilidade com todos aqueles a quais nós estamos representando. E, finalmente, eu acho que a gente tem que buscar agora, no momento que nós estamos vivendo, as melhores lideranças. E a liderança hoje ela tem que ter quatro atributos muito claros. Ela tem que ser reformista, inspiradora, agregadora e facilitadora. Ela tem que ser reformista para lutar tenazmente para fazer avançar essas reformas e essas mudanças tão necessárias para o nosso Brasil ter um destino que a gente considera que é o nosso destino. Ela tem que ser inspiradora para que a gente volte a confiar nos nossos homens públicos, enxergar neles uma pessoa que quer servir e não se servir. Ela tem que ser agregadora para chamar as posições diferentes na busca do consenso, na busca do ponto comum. Isso é possível, desde que a gente agregue, e não fique cada um do lado da rua, um jogando pedra no outro. E facilitadora, articulada, para que tenham a habilidade necessária para passar toda essa agenda, não só no Poder Executivo, mas principalmente no Parlamento. Tempos difíceis requerem grande vontade de todas as pessoas que têm responsabilidade. E eu lhes deixo como última mensagem uma das leis da guerra na selva que eu considero importante para esse tempo. Temos que aprender a suportar o desconforto e a fadiga sem nos queixarmos e sermos moderados em nossas necessidades. Muito obrigado pela atenção de todos. Bom almoço. Agradecemos pela palestra do nosso vice-presidente da República e convido o nosso presidente Celestino, Oscar Louro, para a entrega de documento com pautas empresariais. Presidente, por gentileza.